Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e bora lá pro terceiro dia dessa bagaça aqui. A gente tava indo bem, até onde eu lembro. Chegou um aqui que não tem nenhuma habilidade, então vamos matar já. Já chegou errado, não pode chegar sem habilidade aqui. Mais um de armadura, chegou errado também, já vai morrer. Aqui o negócio funciona assim. Vamos lá, vamos continuar a exploração. Comida, 403, tá ok. Como é que tá aqui nossa produção? Ah, tava construindo ali. Vou colocar esses caras aqui pra frente. Não tem mais espaço pra fazer torre. E aqui dá pra segurar bastante coisa já, né? Chegou mais um? Chegou mais um, chegou mais dois ao mesmo tempo. Não tem nenhuma habilidade. E você se move mais rápido, então vem cá. Vem cá que você vai abrir caminho aqui pros caras. 5 unidades selecionadas. Dele. Parou ali. Deu um parado aqui. Mais um minerando ouro, então desce. Você desce pra cá e abre aqui. E vocês vêm pro meio. É meio difícil dar load no jogo assim, na loucura. Você fica meio perdido. Você gosta de minerar ouro, então não tem mais nada pra minerar. Então é pescar. Pescar que depois a gente vê o que faz. Você também vai pescar. Ó, os caras não param de chegar. Mais um minerando qualquer tipo de minério. Vem aqui pra comida. 54 já, no máximo. Mais um minerando ouro, beleza. Então já desce também e fica lá no esquema. Caramba, devia ter alguém que minerasse mais rápido, né? Ia ser legal. Que abrisse as minas mais rapidamente. Apertar a tecla aí pra ver quem tá parado. Você está parado. Eu não tenho mais como fazer arqueiro, né? Eu precisaria matar os caras que tem na tela pra fazer arqueiro. Vamos construir mais torres? Não dá pra construir. Ah, peraí. Me dá dois cliques aqui pra construir. Ok. Agora você pode subir lá? Continua aqui. E aqui em cima o que você pode construir? Ah, agora eu gostei. Mas se eu construir aqui, ué? Olha que doideira, mano. Olha que doideira que dá pra fazer. Ah, ele não constrói. Não é tão doido assim não. E aqui? Aqui ele constrói. Constrói aí, meu filho. Morto. Subir esses arqueiros lá pra cima. Quanto mais alto, acho que melhor, né? Então dá pra eu construir mais uma torre em cima dessa torre? Caramba, seria louco. Mas pelo visto não dá. Opa, apareceu o zumbi lá. Ah não, é aqui mesmo. Só ficar de olho ali quando aparece a mensagem do... Olha lá. Construiu. Faz mais uma aqui. Evolui essa aqui. Vocês descem. Vem pra cá pra essa. Tem um... Tem cara errado aqui. Tem dois guardas aqui que não era pra estar na torre. O que você tá fazendo na torre, mano? Olha o cara se escondendo do trampo. Ixi, deu zica aqui agora. Pera aí, vocês vêm pra cá. Melhor isso aqui. Preciso de ouro pra começar a evoluir. Ah, eles subiram ali, ó. Mais uma torre dá pra fazer?
aqui atrás, infelizmente. E os caras aqui fugindo do trampo. Ok. Tem mais alguém parado? Mais dois de armadura e consome. Vamos ver pra cá. Continuar essa exploração aqui. Tá meio devagar essa exploração, né? Que horas são? 13? É. Terminou lá, tá acabando meus depósitos aqui de item aqui. Cadê quem é o cara que tá ali? Pega comida aí, mano. Vou acelerar essa bagaça aqui, tá muito lento. Abre aqui. Você já abre aqui depois. Vocês vêm pra cá. Parada aqui. E abre aqui, tem que acelerar esse negócio aqui, tá muito devagar. Tem que tá na pedra. Abre aqui. Tá muito lento, não pode ser lento assim, ó. E você já vai abrindo aqui embaixo já. Pega esses danados aí. Deixa eu chegar perto. Deu um de vida ali que eu vi. Acabou mais rápido, né? Abre aqui. Ele tá escavando ali. Vocês sobem aqui. Menos você. Você é o de intruso aí. Deu certo? Deu certo. Limpar aqui agora. Esse cara aqui tá devagar, hein, mano. Ele vira lanceiro. Ok, eles seguram bem aqui a parada. Caramba, não posso construir torre aqui. No limite. Não dá pra tirar esses negócios daqui. Tá, vamos lá. Você desce aqui. Abre aqui. Vou me preparar já pra próxima. Tem mais alguém parado? Deixa o ferro. Não quero ferro, eu quero ouro. Vou acelerar isso aqui. Eita, parado. Lá no canto e eu procurando. Por enquanto, só você, né? Então continua cortando a árvore aí, que é 149 só de árvore. 109 de ouro, eu preciso de muito ouro. Preciso de mais 200 de ouro. Opa, achou um baú ali. Baú de ouro, hein? Caramba, tinha bastante ouro mesmo. Vocês já descem aí já pra fazer a contenção. Sempre bom deixar eles no meio, que aí não dá tempo dos zumbis fazer nada. Eles todos atacam de uma vez. Que horas são? 17 já. Olha lá, não faz isso? Eita, já tem bicho diferente aqui. Opa! Aí, uma reserva de ouro. Boa. Mais um minerando ouro. Fica por aí. Não, não é pra abrir, não. É só continuar abrindo. Aí, mais uma reserva de ouro. Agora eu gostei, hein? Quem minera ouro aqui? Você minera ouro. E agora aqui é só continuar.
você aqui, você aqui. E você aqui. Mas o cara parado, mano. 775 de comida. Acho que deu uma extrapolada na comida. E vai ajudar lá. Tô com muita sede de ouro. Eu quero evoluir pro nível 3 pra fazer as construções, fazer as unidades melhores. Tô com medo dessas unidades, tô muito fraquinha. Então, essa parte aqui que eu já tô aqui, já os bichos já começaram a vir mais forte já. Não tem ninguém parado. 54 e 54. Muito bom. Vê se tem alguém com bônus aqui de armadura nas casas. Você pode vir pra cá. Ah, esse bicho é novo. Vou dar uma poçãozinha pra esse cara aqui. Tem essa poção aqui de armadura. Dá uma fortalecida nele. Olha lá, o bicho pegou lá. Os caras são fortes mesmo. Morreu um. A mina foi expandindo. Ih, caramba, os caras ficaram no osso. Não, pera aí, agora eu só continuo expandindo. Amanhã só agora. Por enquanto, deixa eles pegar esse ouro que tem aí, o restante ali, vamos fazer esses caras virar soldado. Soldado não, que esses caras aqui, o negócio deles é minerar, né? Mas eu preciso de gente pra... Ih, rapaz, voltou o negócio. Vamos voltar lá. Cadê meus outros soldados? Vou lá ajudar. Mais gente lá. Opa, faltou esse detalhe aqui. Aí, deixa sair com fogo. É esse bicho aqui que me lascou daquela vez. O cara tem escudo. Soldados que tem que segurar essa parada aí. Não entendi bem, mas se eu pôr ele mais pra trás, eles ficam tentando bater na... Ih, caramba, passou! Eita! Segura o B.O. Por causa daqueles caras do escudo, mano. Vai avançando, vai avançando. Ainda bem que eu trouxe os guerreiros pra cá. É estranho, morreu todo mundo, mas... Não baixou minha população. Mais um minerando, então já vai minerar lá um pouco de ferro pra nós. Mais alguém parado? Minera essa pedra aí, já que você não tá fazendo nada. Minera essa pedra aí. Mais um de armadura, então. Pra cá. Caramba, hora 22 ainda e o bicho já tá pegando. Esse cara tá parado por quê, mano? Acabei de mandar ele pegar. Mas ninguém parado. 54 e 54. O negócio agora é ouro. Falta 100 de ouro. Aquele cara do escudo é chato. Eu tenho uma maneira de agrupar melhor. Opa, volta. Volta. Volta lá pra baixo.
Putz, passou um. Caramba, não tem nenhum soldado. Cabe 5. Sobe, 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 sobe. Sobe. Escondeu os caras, porque... Vai lá matar esse maluco, mano. Parar a produção de comida, porque passou um. Eu coloquei os malucos pra subir e eu fiquei clicando aqui pra eles descerem, eles não descem, eles descem e clicam aqui embaixo. Ai, caramba. Eita, isso é dos grandes, hein? Isso é bruto. Ó. Caramba, mano, bicho forte da... Isso aqui dá mais quanto? Dá mais dano. É chato, hein? Ah, explodiu. Nossa, só na cabeça, só headshot. Tem uma poçãozinha ali no chão. Tem alguém parado? Putz, matou. Ei, mano, tem que voltar os caras aqui. Pelo menos eu consegui proteger meus cidadãos. Tem mais alguém parado? Tem aqui em cima das torres. Mano, onde você vai, velho? Nossa, vai ser ruim, hein? Coisa vindo ainda? Aparentemente não. Terceira noite, acho que foi, né? Morreu um povo aí. Preciso melhorar urgente. Cada um pega sua fazenda aí de volta. Pode parar, não. Muita comida, preciso dividir melhor os recursos. Mais um minerando ouro, então já desce. Vou pegar essas poções aqui, ó. Acabou? Pô, que miséria! Poção de vida, dano e desce aqui é pros guerreiros mesmo. É, tem que fazer uns monges aí. Eu tô com excesso de comida, isso sim. Tô na hora de começar... Fazer uns monges aí. Eu não sei, mas eu acho que gasta dinheiro, né? Acho que gasta ouro, quer dizer. Acabou, né? Acabou. Você minera ouro bem. Aqui na pedra. Pegando muita comida aqui com esses caras. Esses caras aqui tem. Pedra aqui. Sobe. Acabou já o ataque. Esse é o problema desse gerenciamento do jogo, que você... Aí, subiu. Às vezes você
se perde o que tem pra fazer. E é difícil retornar de novo pro jogo. Por exemplo, passou o bicho lá, aquela. Quando passou o bicho eu tive que voltar e salvar todos os meus colonos. E aí você perde completamente o foco no jogo. É só isso aí parado mesmo. Tá vendo? Eu não sei se vai vir mais bicho. Já é 4 horas da manhã, eu acho que não. Bom, os arqueiros vão ficar ali na contenção. E eu vou levar esses caras aqui. Não é bom levar todos, né? Deixar uns aqui. Só pra esse caso. Deixa eu pegar. E vocês todos. Gasta muito ouro. É ouro aquilo ali? É ouro. Caramba, vou gastar 200. Ixi, não, pera aí, muito caro. Vou fazer um só mesmo por enquanto. E agora eu não consigo separar os caras. Pera aí. Aí. O cara é lento mesmo, hein? Não consigo separar os caras. Curando? Curando. Olha, tem uma curinha. Ah, ele cura em área, mas aí. Ah, ele enche a vida de todo mundo. Mas depois também ele não cura mais, não. Ou é porque todo mundo tá de vida cheia. Vamos ver se ele vai curar esses daqui. É, tem que esperar encher a mana dele ali, ó. Ok, vamos descer pras minas de novo. Ah não, já começou a encher de novo, não precisou não. Você vem junto, Padreco. E automaticamente, beleza. E vocês, mano? De árvore, né? Esse cara aqui tinha as habilidades boas lá pra... Isso aqui custa 10 de ouro, eu preciso disso aqui, né? Isso aqui pra chamar o cara do comércio ali, porque eu preciso plantar árvore. Mano, um só que é pra ir pra lá. Ok. Passamos mais uma noite. Vou colocar aqui pra construir aqui a torre do sino. A gente se vê no próximo episódio. Vou descer esses caras aqui pra começar a exploração. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.